Olá, amigos e amigas de Flecheiras. Gostaria de agradecer aqui a cada um de vocês que ao longo dessa jornada esteve ao meu lado, a cada abraço, a cada palavra de incentivo à nossa pré-candidatura. Durante esses 4 meses que estive com pré-candidato, tentei de todas as formas juntar a oposição. A cidade de Flecheiras, ela precisa de mudança. São 60 anos da mesma administração. Porém, essa mudança depende de uma oposição unida, coisa que não consegui fazer. Diante disso, retiro minha pré-candidatura para que a oposição possa se unir e, junta, conseguir derrotar a situação. Continuo como advogado em nossa cidade, continuo como apoiador do IZM e continuo como membro da oposição, torcendo e lutando pela mudança que Flecheiras tanto precisa.